IPC, Instituto Internacional de Projeciologia e Conscienciologia. Fone 3025-3135. Acesse www.iipc.org. Olá, amigos. Bem-vindos a este Floripa em Foco ao vivo com o IIPC, o Instituto Internacional de Projeciologia e Conscienciologia. Visite o www.iipc.org para ter acesso a esses programas e muito mais informações, inclusive muitas das quais vamos conversar agora com o João Lucas Xavier. Bem-vindo, João Lucas. Tranquilo? Obrigado, Silvio. Tudo tranquilo. Uma satisfação muito boa estar aqui presente novamente. E vamos lá. Vamos lá. O João Lucas Xavier é professor no IIPC, né? Professor voluntário no IIPC, formando em psicologia pela Universidade Federal aqui de Santa Catarina, e vai conversar conosco hoje sobre um tema muito familiar para ele, que é profissão e programação existencial. João Lucas, para o telespectador internauta que nos acompanha, profissão é um termo bastante conhecido, mas o que que é programação existencial? Certo. Bom, a programação existencial, né, é nada mais é do que a programação que a pessoa planeja antes de renascer nessa vida humana. Então, assim, para quem não está familiarizado até com as abordagens conscienciológicas, a gente recomenda que a pessoa use o máximo de senso crítico, discernimento, né, e utilize do princípio da descrença. Ou seja, não acredite em nada do que a gente está informando aqui, né? Se faz sentido, tenha suas experiências, vivencie, né? Bote na prática. Vá fazer suas comprovações. Isso. Então, a programação existencial, né, é porque a pessoa pode vivenciar, pode ir atrás de ferramentas que a gente vai estar falando aqui, é uma programação de vida, da existência, que ela planeja antes de renascer, nessa vida humana, num período entre uma vida e outra. Isso, entre uma encarnação e outra, é o que a gente planejou para fazer na programação existencial. Isso. A gente não utiliza o termo encarnação, pela conscienciologia atualmente ser uma abordagem científica, né, que através de fenômenos, métodos, técnicas, experimentação e comprovações, autocomprovações, que até para deixar claro para o espectador, a conscienciologia vai estar trabalhando com objeto de estudo. Qual vai ser o objeto de estudo? É a própria consciência. Então, eu sou o pesquisador e sou objeto de estudo de mim mesmo. Cada um de nós somos uma consciência, o Silvio é uma consciência, eu sou uma consciência, o nosso telespectador é uma outra consciência, que ele vai ter a possibilidade de se pesquisar, se conhecer. E né? Só, né, João, eu não posso investigar a tua consciência, não posso investigar a consciência de quem quer que seja, além da minha própria, né? É sempre exatamente. Assim, né? Dessa forma, como o Silvio trouxe, essa investigação que a gente quer é uma investigação mais aprofundada. Então, já linkando com a programação existencial, ela vai se pesquisar, ela vai se conhecer, auto-pesquisa aprofundada para ela saber quais são as qualidades, quais são as potencialidades que ela tem, que ela pode ser, ela pode expressar na programação dela, na vida dela, podendo ser em profissões ou diversos contextos da vida. E a programação existencial, ela está estritamente ligada com a assistência, ou seja, a contribuição para a evolução de outras pessoas e de si próprio. Né? Ah, é. A programação existencial, a linha básica é servir ao próximo, dá para dizer assim? Dá para dizer. Ajudar as pessoas, ajudar o social. Isso, é o ajudar o social, né? É a contribuição no sentido de evolução, evolução intraconsciencial. Ou seja, a pessoa ela vai conseguir reciclar traços de personalidade há muito tempo enraizados, seja nessa existência ou em outra existência, devido a diversos fatores que acontecem. Né? A gente pode herdar características de outras vidas? Sim, então, o que, que acontece? Quando a consciência, essa não é a única e primeira existência nossa, intrafísica. Já tivemos outras existências, né? E devido a outra existência, a pessoa atua em diversas áreas da vida, seja profissões... Tem diversas experiências. Diversas experiências, e lá desenvolve determinadas habilidades, né, potencialidades, que podem ser herdadas no que a gente chama até de paragenética. É uma genética não só, não é biológica, né, uma genética localizada em um dos veículos de manifestação do corpo, né, que a gente vê na conscienciologia até para... Também esclarecer um pouco o telespectador. Aproveitando os corpos, que corpos são esses? Que corpos são esses? A consciência utiliza de outros veículos além do corpo físico.
Então, a gente tem um corpo energético que interage energeticamente com pessoas, ambientes, também conhecido como Qi. Sim, né? Essa manifestação do Qi. Mas chama de energossoma. Né? Provavelmente o pessoal vai estar assistindo que a gente tem muito neologismo, devido a ser uma nova ciência. E tem a sua importância. Neologismo são palavras novas, né? Próprias. Exato. Para caracterizar uma coisa também que não se tem paralelo por enquanto. Né? Exatamente. Corpo energético é um deles. Corpo físico, que é o que está aqui. Que a princípio as pessoas tendem a conhecer bem, mas não aprofundadamente. Né? E tem o psicossoma, que é o corpo das emoções, também conhecido como perispírito. E outras abordagens, alma, o espírito mesmo. Uhum. Então esse psicossoma, ele herda, né, devido às experiências de outras existências, essa paragenética, ou seja, experiências, talentos. Com conhecimentos, talentos, né, de outras existências que podem ser expressadas nessa vida. E às vezes está latente, às vezes a pessoa ela tem talentos, tem potencialidades, que por não estar num contexto favorável, que ela não conseguiu ter uma escolha mais assertiva de onde atuar, até linkando com a profissão, que é o nosso tema. Sim. Às vezes a pessoa ela consegue escolher instintivamente ou de maneira lúcida uma profissão que vai ter um contexto favorável para ela expressar aquilo que ela tem de potencialidade, que vai contribuir com a evolução de outras pessoas, dela mesma. E também a gente não pode deixar passar em branco que a gente falou até no começo, que não é só o compromisso social intrafísico, mas é um comprometimento, um compromisso extrafísico. Extrafísico. E o que eu quero dizer com isso? Além da dimensão intrafísica, material, a gente tem a dimensão extrafísica, que algumas pessoas conhecem como espiritual. Sim. Né? Essa extrafísica manifesta as consciências que já descartaram o corpo físico, ou seja, elas estão se manifestando tão somente com o psicossoma e o mental soma, que é o último veículo que a gente conhece até então, através das nossas pesquisas, que manifesta atributos como racionalidade, intelectualidade, associação de ideias, é o corpo mental. O corpo energossoma, você falou? Não, mental soma. Mental soma. Envolvido nas ideias propriamente ditas. Né? Certo. Que aí é o quarto dos quatro corpos. Exato. O físico, energossoma, mental soma, que tu acabaste de falar. E o psicossoma. E o psicossoma. E a consciência, ela é aquela, é o mecanismo que está controlando, está guiando esses veículos de manifestação. A consciência é o elo de ligação. Isso, que somos cada um de nós. Né? Eu sou uma consciência, o Silvio é outro, como eu expliquei anteriormente. Então, a consciência que já dessomou, que é um neologismo de descarte do soma, do corpo físico, conhecida como morte, ela continua existindo, né? E a pessoa, de novo pontuando o princípio da descrença, não acredite, tem as suas vivências, que a possibilidade que a pessoa pode usar como técnica é a projetabilidade lúcida. Ou seja, a pessoa ela pode ter uma experiência fora do corpo, de maneira lúcida, sem doutrinação, sem um ritual específico, através de técnica e da vontade, né? Com o intuito de quê? Que ela vai poder se conhecer melhor. Né? Então ela vai ver assim, bom, eu estou atuando aqui pensando, muitas vezes, melhor do que no corpo físico, né? Fora do corpo. Então, fora desse corpo biológico, através do psicossoma, eu estou atuando de maneira lúcida, né? Com ampliação das ideias, de uma maneira que a pessoa ela vai utilizar isso como pesquisa. Né? E, às vezes, para ela entender melhor o que aconteceu, vai ser uma, duas, três, às vezes cinco experiências para ela ter a confirmação. Com o mesmo tema, para ter a confirmação. Exato. João Lucas, abri um parênteses para o telespectador internauta captar melhor. Você falou projeção lúcida. Isso. Né? Tem outros termos mais populares para designar isso. Né? O que daria para dizer para o telespectador captar? Até para, como sinônimos, né? A viagem astral, a viagem extracorpórea também é conhecida. Sair do corpo. Sair do corpo. Porque diz que quando a gente dorme, todo mundo, quando dorme, tem uma projeção. Né? Só Exato. Que não é lúcida, não é consciente na maioria das vezes. Né? Exatamente. E o que acontece? Em média, pelas nossas pesquisas, interações, a gente vê que a maioria da humanidade ela se projeta de maneira inconsciente, não tendo a rememoração, não sabendo como atuou fora do corpo. Não tirando proveito até dessa projeção. Né? Isso. E que essa experiência ela pode ser aproveitada, então, como eu falei, para autopesquisa, né? Para assistência, ou seja, contribuir com a evolução de outras consciências intrafísicas, né? Sim, ajudar físico, na evolução dos outros. Isso, ou extrafísicas, né? E ainda ela conseguir rememorar ou ter lembranças
daquilo que ela se comprometeu a executar nessa existência, como programação existencial. Então, uma ferramenta sadia, positiva, que contribui para a evolução de si e para as outras pessoas que estão ao redor, né? Devido ao planejamento da programação essencial e com essa recuperação dessa rememoração, ela consegue executar com maior clareza e, de certo modo, facilidade, dá para dizer assim. Certo. Né? Quer dizer que toda alma encarnada no planeta, João, tem um porquê? Tem uma programação existencial, então, é? Todos temos? Exatamente. Como eu disse, é muito comum até algumas pessoas ter o senso íntimo de que tem algo a realizar, né? Até programação essencial é entendido como missão terrestre, missão de vida, né? Que é uma linguagem popular, né? É uma linguagem mais popular. E não é só popular, né? A gente coloca programação essencial porque é estudo que a gente faz, é pesquisa que a gente faz para entender se isso é real mesmo, né? E que a gente já vê que é comprovado que a consciência ela se planeja antes de entrar nessa vida humana com metas bem estabelecidas que vão contribuir evolutivamente. Né? Então, esse é um pilar básico da programação essencial e muitas pessoas têm esse senso íntimo, mas muitas vezes vão instintivamente e nem sempre conseguem fazer escolhas mais assertivas daquilo que vai alinhar com a programação essencial. Certo. E muitas vezes entra numa questão que a gente vê que é séria, né? Porque a pessoa começa a desviar da programação existencial. E esse desvio tem repercussão intensa e negativa, ou seja, começa a gerar uma melancolia intrafísica, né? Que é, digamos assim, é a perda daquela bússola consciencial, ou seja, o que eu quero dizer com isso? A pessoa ela tem um norte, né? Ela saberia dizer para onde que tem que ir intimamente. Sim. Né? Às vezes com maior criticidade, devido ao conjunto de experiências e auto-pesquisas, né? E às vezes vai de maneira... De forma mais sutil. De forma mais sutil, às vezes escancarado. Né? Às vezes a pessoa tem uma vivência, tem uma experiência através do parapsiquismo e da intelectualidade, né? Esses dois vão andar juntos, tem a sua importância. Que fica bem clara a programação existencial. Exato, fica bem claro, escancarado, né? E a pessoa ela entende o que ela está fazendo nesse momento. Né? Olha. Às vezes a programação essencial não se manifesta, se mostra para a própria pessoa tudo que ela deveria fazer até o final da existência, ou seja, a pessoa mesmo ela se compromete a lembrar de trechos da vida, períodos, por exemplo, até os 30 anos, com base nessa experiência, nessa programação. Até os 50 eu vou fazer mais isso. Porque muitas vezes, se a pessoa se depara com a programação existencial por completo, às vezes a pessoa pode ficar assustada, porque às vezes com pode ser... Com o tamanho do projeto. Com o tamanho do projeto, e às vezes a pessoa ou vai ter um compromisso social muito grande, vai ser uma influência positiva e sadia para a sociedade, para as consciências intra e extrafísicas, né? Às vezes ela vai estar, ela se compromete a escrever um tratado sobre algum tema específico, isso vai exigir, às vezes vai até assustar, se ela lembra, por exemplo, desde a juventude. Então isso vai ser calçado conforme a maturidade da pessoa. Se ela tem maturidade e ela suporta entender emocionalmente a condição dela, a programação essencial dela, aquilo vai ficar mais aberto para ela, mais nítido para ela já começar a atuar desde jovem. Certo. E às vezes vai ser ao longo da vida. Que vai entrar em contato com isso. Exato. Muito bem. Estamos conversando com o professor voluntário do IIPC, o João Lucas Xavier, também formando em psicologia, sobre profissão e programação existencial. Que a gente volta a abordar daqui a pouco, depois desse breve intervalo, falando de mais métodos, né, mais ferramentas que a gente pode usar para descobrir qual é a nossa programação existencial. É só um minuto e já voltamos na TV Floripa, a TV que você vê, ouve e sente a diferença. IIPC, Instituto Internacional de Projeciologia e Conscienciologia. Fone 3025-3135. Acesse www.iipc.org.
IIPC, Instituto Internacional de Projeciologia e Conscienciologia. Fone 3025 3135. Acesse www.iipc.org. Floripa em Foco do IIPC, nesta semana com o professor voluntário do IIPC, o João Lucas Xavier, que está conversando com a gente sobre profissão e programação existencial. Se você achou curioso esse tema, visite a página do IIPC, iipc.org somente. Lá você vai ter acesso ao núcleo educacional aqui de Florianópolis e ao IPC de todo o planeta. E fica convidado para ir conhecer a sede mundial lá em Foz do Iguaçu, né? Que já é uma experiência e tanto, né, João Lucas? Exatamente. Tá bom. Retornando então, profissão e programação existencial. Profissão, antes da gente falar de outras formas de a gente vir a rememorar a nossa programação existencial, né, João? Profissão não é só ganhar a vida, né? Não é só uma questão econômica. Tem fatores muito importantes na profissão que pode influenciar diretamente a felicidade da pessoa, não pode? Exatamente, Silvio. E o que é interessante a gente entender como profissão, né? É uma especialidade de atuação na sociedade. Então, a profissão ela vai estar particularmente relacionada a um compromisso social. Mas o que acontece? Nem sempre as pessoas, as consciências de modo geral, estão cientes de que as profissões têm um compromisso social. Elas têm um porquê, né? Então, cada profissão que a pessoa está atuando, que a consciência está atuando, ela está ali oferecendo um produto, um trabalho, um serviço para a sociedade que, de maneira geral, a ideia seria contribuir para as pessoas, para o andamento social. Para o desenvolvimento da humanidade. Isso. Daria para dizer dessa forma. O meu próprio e o da humanidade. Uhum. Né? Tem tudo isso. E tem a ver com felicidade, com bem-estar, né? Fazer com prazer, tem aquelas coisas todas envolvidas na profissão. Né? Exatamente. E assim, nem sempre. Né? Sim e não, acho que é uma resposta, porque nem sempre a pessoa, né, a consciência, ela escolhe aquela profissão ou atua na profissão de uma maneira mais lúcida ou assertiva, que tenha como foco um compromisso social, que vai entender que vai contribuir para a evolução de outras pessoas. Então, às vezes, o trabalho, a profissão, é tão somente esperar o final do mês para receber a questão financeira, o que não é errado, a questão financeira, né, faz parte da nossa subsistência. Mas não é tudo, não é só. Exato, né? Então a importância não é como tu trouxe agora, não é só a questão financeira, né? O trabalho, né, a profissão é um meio, pode servir até como ferramenta da pessoa usar daquele ambiente, né, daquele local de trabalho para inserir a sua programação existencial, ou seja, a programação existencial, ela fazer parte, né, daquela profissão para ela conseguir atuar em conjunto. Né? Porque a potencializar o seu trabalho. Isso, exatamente. Porque a programação existencial não necessariamente está relacionada a um trabalho, a uma profissão. Né? Tem pessoas que conseguem executar a programação existencial sem uma profissão específica. Né? O que muitas vezes é, de certo modo, mais raro. Né? Porque, certo, assim, na média das pessoas, dos habitantes do planeta, vamos dizer assim, é necessário, a profissão ajuda, favorece, desde que a pessoa tenha aquele senso íntimo de no que o trabalho pode servir para ela de modo produtivo, evolutivo, e no que ela pode contribuir para as outras com pessoas. Sua profissão. Então, ela alia, né, ela entra em conjunto a programação existencial e a profissão para não dispersar desse momento, dessa oportunidade, desse tempo mesmo. Né? Ela consegue aproveitar o tempo de maneira mais útil, evolutiva e assistencial. Assistencial, né? que é o fim de todos nós, né? Sermos assistenciais, solidários entre um e outro. Né? Aliás, vamos abrir um parênteses aqui, né, para falar um pouco da mídia, que prega a divisão, prega maus exemplos, a mídia fora a TV Floripa, né, João, João Lucas. E está ali o porquê, né, de tantos malefícios, de tantas mazelas na sociedade, porque é a grande mídia que planta, né? Maus exemplos pelas novelas, tantos programas policialescos. A gente sai ensanguentado, né, de assistir alguns programas. Eu te digo que faz meses que eu não assisto televisão. Sou um jornalista bem formado, mal informado, né? Mas enfim, eu não estou em discussão. Estamos conversando com o João Lucas Xavier sobre profissão e programação existencial. E no primeiro bloco, João Lucas, você falou de algumas formas assim, de a gente se alinhar
com a nossa programação existencial, que todos temos, né? Todos fizemos uma programação antes de voltar aqui para o planeta, só que muitos não rememoram assim facilmente. E tem alguns exercícios, como é que dá para chamar? Artimanhas? Técnicas? São técnicas. Técnicas. Técnicas e já começa, a pessoa tem que estar disposta, ela tem que estar preparada para o alto esforço e para a auto-pesquisa, né? Muitas vezes pode gerar um desconforto, porque a pessoa vai começar a se conhecer de fato como ela é, isso vai envolver o que ela pensa, o que ela sente, quais são as intencionalidades nas relações, né? Ainda tem muito ganho secundário nas relações, certo, né? Ela ainda... Pode nos tirar da nossa zona de conforto, então. Exato, né? Que é uma coisa sadia, né? Que favorece a evolução intraconsciencial. Tanto que os ganhos dessa evolução intraconsciencial trazem sensações de autorrealização, né? E algumas vezes de euforia, uma euforia sadia, né? Então, como técnicas que a pessoa pode, a consciência, até em casa, né, e durante o dia, ir aplicando para ela se conhecer melhor, para ela ter uma noção e uma claridade, um pouco mais de lucidez do que tem relação com ela, alguma profissão e a programação existencial. Então, começa com o que a gente utiliza muito, é fazer uma lista de trafores e trafares. O que, que é isso? Trafores são traços forças, ou seja, são traços... de talentos, potencialidades, qualidades, que a pessoa vai elencar, né? Isso pode ser numa folha A4 mesmo, sim, faz uma linha vertical. Uma coluna com uma os coluna. Trafores, trafores as forças. De um lado, isso, e trafares, traços fados, né? São o defeito, aquilo que a pessoa deixa a desejar. Que, as pedras que a gente carrega. De certa forma, né? É aquilo que prejudica a si própria, às vezes as outras, nas relações, né? Intra e extrafísicas. E ela vai elencar, né, o máximo que ela conseguir de cada lado. De trafores, né? E trafares. Exato. E faz o que com isso? Queima? Não, ela vai refletir. Ela, esse é um exercício para ela começar a se conhecer, se familiarizar, né, desmistificar aquela coisa. Ah, será que eu sou bom nisso? Às vezes a pessoa no trafora tem muita dificuldade, elenca diversos trafares. Só vê defeito. E as potencialidades, né? Todos têm potencial. Todos temos, né? E como é que vai exercer isso? Como é que vai expressar isso? Isso é interessante. Né? A gente tem olhos mais para o negativo do que para o positivo, né? Exatamente. Por isso é bom pegar então, e escrever. Exato. É para desmistificar mesmo, né? Para ser duro na realidade com ela mesma. Isso é para começar a clarear a ferramenta de auto-pesquisa inicial, né? Outra forma que a gente incentiva muito na Conscienciologia é o desenvolvimento da tridotação consciencial. Ou seja, que é isso? Vai envolver o desenvolvimento da intelectualidade, que está atribuído à racionalidade, senso crítico, associação de ideias, cultura, mais informação, mais conhecimento. Tudo ligado ao intelectual. Isso, exato. Né? É onda tridotação consciencial, intelectualidade. Passamos agora para o parapsiquismo, ou seja, a percepção além dos cinco sentidos físicos da pessoa, que entra fenômenos de clarividência, que é perceber a realidade extrafísica, não é só essa intrafísica material, mas conseguir perceber se há outras consciências extrafísicas no ambiente, envolvidas num trabalho, numa profissão, tanto para ajudar, contribuir nesse trabalho, quanto às vezes para prejudicar, que isso pode acontecer. Sim, tem uns que se dão ao trabalho, né? Exatamente. Desenvolver o parapsiquismo e todos têm o parapsiquismo, todos podemos desenvolver. Todos podem desenvolver, não é dom, não tem nada disso. É a habilidade que a pessoa vai fazer com determinação, com esforço, disciplina e muita auto-pesquisa. Né? Ela tem que se conhecer, tem que ser sincera com ela mesma, né? Se expor. Né? Essa é a ideia. Não é para ficar se enganando, né? Exato. E o IPC oferece de novo ferramentas para desenvolvermos o nosso parapsiquismo, né? Que você já havia citado antes, que é as bioenergias, trabalhar as nossas bioenergias, que todo ser vivo tem as suas bioenergias, trabalhar a pensanidade, que são os isso. pensamentos, sentimentos e emoções, que a gente pode vir a ter maestria sobre isso, né? Não podemos, não precisamos ser arrastados por nossas emoções, né? E uma terceira ferramenta que o IPC oferece para desenvolver o parapsiquismo é a projetabilidade, isso, que é a saída lúcida do corpo que você falava antes. Exatamente, né? Essa ideia de experiência fora do corpo de maneira lúcida, tendo como contribuição a auto-pesquisa para ela mesma, para ela se conhecer, né? Isso vai ajudar na programação existencial, porque fica mais claro quem ela é, fica mais claro o que ela está fazendo aqui nessa existência. E quais são as metas que ela mesma se propôs. Certo. Né? O nosso tempo já está quase acabando, João Lucas. Então, a tridotação consciencial para desenvolvermos-nos... Faltou a comunicabilidade, só rapidinho, né? Isso, a intelectualidade, o parapsiquismo e a comunicabilidade. Isso, o que é isso? Que é
se comunicar verbalmente ou não verbal, e ainda por escrita também é possível, né, que é nada mais é que compartilhar, repassar adiante as informações esclarecedoras, de forma assistencial que evolutiva. Ah, né? Legal. Passar de forma compreensível, didática, vamos Isso. dizer assim. Aquilo que ela vivenciou com a intelectualidade e com o parapsiquismo, aquilo que ela percebeu, né? E a comunicabilidade é para expressar a experiência, a percepção. Certo. Fazendo isso, a gente vai ter um mínimo de motivação, juntando trabalho, lazer, felicidade e tudo isso. Isso, que é o trinômio, né? Motivação, trabalho, lazer. Quando a motivação se torna o trabalho ainda é um lazer para a pessoa, que não quer dizer que a pessoa vai ficar 24 horas no escritório fechado, vivendo em euforia, né? Mas que ela está ciente de que o trabalho dela é motivador, é um lazer ao mesmo tempo, e ela consegue elencar as prioridades evolutivas para atuar em consenso com as outras consciências intra e extrafísicas, contribuindo de modo geral para as consciências. Né? Que comunicabilidade, hein? João Lucas Xavier, voluntário do IPC, falando aqui hoje sobre profissão e programação existencial. E o IPC oferece palestras gratuitas, tem cursos, você tem uma agenda aí próxima? Temos umas coisas bem interessantes acontecendo. Nesse sábado agora começa o curso, um curso de entrada. Sábado, dia 23 de maio. Né? É um curso de entrada chamado Pacifismologia, é um curso novo no IPC. Só aconteceu uma vez em Florianópolis, saindo para a segunda. A turma já está confirmada, quem tem interesse pode participar, ainda temos algumas vagas. É um curso que vai durar 2 meses, de final de semana, sábado e domingo, de maneira quinzenal. Né? Quinzena, um sábado e um domingo de aula. Isso, legal. É um curso teórico e prático. Então, toda aula vai ter vivência bioenergética com laboratórios, em 3 laboratórios de projetabilidade e para perceber a energia pacificadora, de autopacificação. Certo. Né? E toda sexta-feira tem a palestra gratuita no 8º andar da rua Barão do Rio Branco, número 354, 8º andar. E que hora é a palestra na sexta-feira? É 19h30, com o tema Bioenergias e Clima Organizacional, que tem a ver com as profissões também. Né? Essa sexta é esse nessa, tema. É isso, nessa sexta é esse tema. Tem a ver com as profissões, com o trabalho. E no final da palestra tem a prática energética para o aluno aprender como é que mobiliza as energias, o que é prática, isso. Na prática. Para sentir na pele. Ter e a é sua gratuita, experiência. Né? Palestra gratuita. Gratuita. Bem, maiores informações em www.iipc.org ou no Núcleo de Educação aqui de Florianópolis, que é no telefone 48-3224-3446, é isso? Isso. Olha, é um prazer, né, ouvir, aprender com você e até uma próxima oportunidade, né? Eu que agradeço, uma próxima oportunidade. Vamos agradecer a Eliane de Pinho, que é a titular aqui das entrevistas do IPC, né, por ter nos dado essa oportunidade de estarmos juntos. Obrigado. E obrigado você também, telespectador internauta, que pode acompanhar esse bate-papo daqui a pouco, novamente a partir das 22 horas na TV Floripa, a TV que você vê, ouve e sente a diferença. IIPC, Instituto Internacional de Projeciologia e Conscienciologia. Fone 3025-3135. Acesse www.iipc.org.